O segundo filme de Como Treinar o Seu Dragão foi muito importante para o avanço da trilogia. Afinal, devido a ele, nós conhecemos um mundo completamente novo de dragões, levando em conta que nesse filme tivemos o retorno da Valka e a evolução do Banguela. Embora isso não tenha sido nem 10% de tudo o que aconteceu. Enfim, a jornada do Soluço continuou e, para dificultar a história, apareceu um vilão conhecido pelo nome de Drago Sangue Bravo. Ele foi o principal antagonista do segundo filme e se tornou a maior ameaça até então. Com a ideia de controlar os dragões e formar um exército poderoso, certamente isso deu errado, mas além de todo o passado sombrio, o Drago se tornou um perigo para os vikings devido a um pequeno fator. Ele tinha em suas mãos um besta implacável, que era um tipo de máquina de guerra, aumentando a força da sua tirania. Aliás, no vídeo de hoje eu vou falar exatamente sobre isso, como e de que forma o Drago Sangue Bravo conseguiu um besta implacável, o que ele fez para achar um dragão alfa e por que seu exército se tornou tão poderoso depois disso. Para quem não me conhece, eu sou o Lucas e agora sem mais enrolação, vamos começar. Bom, em primeiro lugar, o Drago é muito antigo na franquia. Antes dele se tornar um vilão de fato, seu propósito já tinha sido revelado. Como ele disse, depois da sua aldeia ter sido atacada por dragões, ele prometeu a si mesmo que iria aprisionar cada criatura. Desse modo, o Drago passou quase a vida inteira se aliando a caçadores, com a ideia de formar um exército altamente poderoso, misturando dragões e vikings. Pode-se dizer que isso deu certo a curto modo, pois como eu falei, ele é muito antigo e todo esse tempo foi aprimorando sua maneira de atacar. Com o avanço dos anos, o Drago passou a ter mais experiência e conseguiu melhorar seus planos, dando origem a um exército fortemente preparado que tinha um bom armamento à disposição. Por conta disso, era bem mais fácil aprisionar todo e qualquer tipo de criatura, facilitando ainda mais a conquista territorial. Aliás, o Drago capturava o máximo de dragões e depois utilizava eles a seu favor, revelando que tinha um arsenal completo e por esse motivo se tornou imbatível entre os caçadores. Desse modo, diversos vikings que também tinham a mesma intenção foram se juntando ao Drago. A busca pelo controle dos dragões não era fácil e, ao invés de sair em busca das criaturas, ele mandava soldados em seu lugar. Embora aos poucos isso foi dando certo, até que chegamos no segundo filme, onde podemos ver o Eret, que também era um caçador e se aliou ao Drago. No entanto, é notável que ele era um tipo de comandante temporário e ordenava os soldados. Podemos dizer que em determinada situação, o Drago enviava algum caçador em seu lugar. Além do Eret, a prova disso é o Krogan, que tinha a missão de encontrar o grandioso rei, indicando que o Drago era esperto e, para não correr perigo, mandava um de seus caçadores enquanto ele se preparava para algo maior. Vamos agora para a série Corrida até o Limite, onde o Drago apareceu bem no finalzinho do último episódio. Lá é mostrado algo bem interessante, que vai nos ajudar a entender um pouco do plano maligno dele. Bom, de certa forma, ninguém tinha noção de que o Drago estava por trás de tudo. Afinal, ao decorrer da série, percebemos que o Krogan recebeu ordens e precisava encontrar o besta implacável. Ou seja, o plano principal dele era achar o grandioso rei, explicando o desejo dos caçadores pelo Olho de Dragão. Aliás, nele era possível ter acesso à localização exata do besta implacável. No entanto, o Krogan era o encarregado e não podia falhar nessa missão. No caso, ele já tinha voltado de mãos vazias e o Drago disse que não aceitaria isso de novo. Por fim, eles acabam chegando na ilha Berserker e, depois de toda aquela confusão, o Krogan retorna sem nada a oferecer. Resumindo, ele falhou mais uma vez e não conseguiu o ovo da besta implacável. O Drago certamente fica revoltado e diz que ele mesmo vai atrás de outro rei. Basicamente, ele resolveu ir atrás de um alfa por conta própria, e isso é algo revelador. Como a série se passa entre o primeiro e o segundo filme, tivemos uma resposta bem ponderada. O Drago só foi atrás de um besta implacável porque simplesmente não conseguiu o alfa de Corrida até o Limite, revelando que desde o começo, o plano dele era achar um alfa para facilitar seu controle sobre cada espécie. Querendo ou não, os dragões que ele utilizava nos ataques não eram
eram comandados por ele, e sim pelo Besta Implacável, explicando porque os dragões nem tentavam fugir, já que estavam sob controle do Alpha. Bom, depois de construir um exército singular, o Drago passou a ter outra intenção, encontrar a Valka e acabar com o grandioso rei, pelo motivo de que agora ele também tinha um Besta Implacável, e ao lado dele podia invadir e conquistar literalmente tudo. Mas depois desse pequeno resumo, vamos ao que realmente interessa, como o Drago conseguiu um Besta Implacável. Olha pessoal, para responder essa pergunta, vamos levar em consideração uma coisa. Lá no começo do vídeo, eu disse que o Drago era inteligente e tinha um conhecimento avançado. Isso facilitou na busca dele, porém o que ninguém reparou é que ele já sabia onde encontrar um Besta Implacável. Pensa comigo, um viking de mais ou menos meia idade, com uma vivência de respeito, não iria achar um alfa por acaso. Ele simplesmente juntou seu exército e se aventurou nos ambientes gelados. Meio que o Drago tinha noção de que o Besta Implacável era um dragão marinho e morava em locais gélidos, e com toda essa informação ele foi em busca de geleiras e lugares com essa definição. Lembrando que na própria série ele fala: eu mesmo vou achar outro rei dos dragões. Então sim, o Drago provavelmente leu os mapas e foi nas localidades que ele conhecia. Afinal, como eu já disse, ele era muito experiente e sabia de tudo sobre essa espécie. Enfim, depois de encontrá-lo, o Drago não precisou de muita coisa. Na verdade, ele meio que forçou o Alpha a ser seu dragão. Ele fez isso utilizando seu cajado, que além de servir como arma, é útil para comunicação. Então certamente, o Drago se comunicava com o Besta Implacável através do cajado, onde dava as ordens e comandava ele sem nenhum esforço. Lembrando que ele era tratado como um prisioneiro e depois de conviver assim por muito tempo, passou a ter um comportamento hostil, explicando porque o Alpha do Drago era cheio de cicatrizes e muito mais poderoso que o Besta Implacável da Val. De forma resumida, o Drago foi atrás do Alpha em lugares gelados e no segundo filme é possível ver o local exato onde o Besta Implacável estava. Para quem não lembra, nessa cena aí é notável um redemoinho na água enquanto a frota de navios está ao redor, indicando que ele estava ali embaixo no mar, acorrentado por sinal, revelando que mesmo utilizando seu cajado, o Drago precisou de ajuda para contê-lo. Bom, depois de achar o grande Alpha, o Drago se tornou um tirano e passou a ser temido pelos vikings. Na real, ele sempre foi meio bizarro, porém depois de formular um exército incomum, ele duplicou sua força e tinha a seu favor muito poder territorial. Tudo isso por causa do Besta Implacável que ele conseguiu. Aliás, como eu também já falei, por conta disso, ele podia controlar os vikings e os dragões, passando a dominar todos em busca de realizar seu plano inicial, que era conquistar o mundo sem ter que se preocupar com as criaturas. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham entendido como o Drago conseguiu um Besta Implacável. Não esquece de comentar aí embaixo qual é a sua teoria em relação ao Alpha do Drago. E se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. O meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela para quem quiser. E na descrição eu vou deixar o link do Seja Membro, junto com o meu servidor no Discord. Muito obrigado por me assistir até aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana. Fiquem com Deus e nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau!